Olá pessoal, boa tarde para vocês. Como vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Comigo tá tudo bem, graças a Deus. Tá começando mais um vídeo aqui no canal, então sejam todos bem-vindos. Tá bom para mais um vídeo? Eu, como prometi para vocês, quando eu gravei aqui, ó, o pé de limão, falei que ia mostrar para vocês o pé de amora. Né? E tá aqui o pé de amora, ó. Aqui, ó. E lá embaixo, né? Gente, aqui é os brocos, né? Os brocos pra fazer essa parte aqui e outra parte aqui atrás. Esses brocos é pra fazer o quarto, né? Como eu falei pra vocês, ó. Que é broco, que diz. Esses brocos é muito diferente, minha gente, ó. E aí? Ó, os brocos é deste formato aqui, ó. Depois eu mostro pra vocês em detalhes, tá? Talvez eu grave pra vocês a construção. Mas eu quero ver se é como que eu gravo, né? Não. Hoje, o vídeo hoje é só pra mostrar aqui o pé de amora. Ó, as folhas dele aqui, minha gente. E mostrar o pé de amora pra vocês, como eu prometi. Ó, lá em cima. Tá até encostando no fio lá em cima, lá, ó. Bem aqui assim, ó. Tem até que cortar lá o lá de cima que tá encostando lá, né? Ó, o tamanho lá. Mostrar de todos os detalhes. Lá em cima também, ó. Tá encostando o pé. Tem que cortar, né? Ó. Mostrar uma amora pra vocês verem. Pera aí. Ó. Ó, tem um bem aqui assim, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, ó. Aí, ó. Pegar aqui pra vocês. Ó. Isso aqui que é amora, minha gente, ó. Vocês já experimentaram amora? Comer amora? Amora serve para todo tipo de doença. Todo tipo, só não lembro qual é. Né? Mas serve muito para todo tipo de problema que nós temos, né? Acho que isso é para diabetes, né? Eu não sei que não pode falar o nome das doenças, não, mas já falei um, né? Todos os tipos de doença. As pessoas dizem, né? Ó, tem mais aqui assim, nesse pé aqui, ó. Nesse pé aqui assim, ó. Nesse aqui tem um bem aqui assim, onde eu tô apontando o dedo. Olha. Lá em cima, deixa eu mostrar pra vocês. Olha. Olha lá o tamanho do pé. Tá alto, chega só. Não, nem é puxar o. A seminação não. Nem isso não, acaba caindo pro outro lado. Olha. Tamanho, minha gente. E a amora é essa aqui, ó. Muito bom, minha gente. As que estão mais boas mesmo, essas vermelhinhas, né? E tem umas pretinhas também. Tem umas rosinhas bem clarinhas também. Então, o que mais tem mesmo é só em cima, né? Ó. Eu vou comer aqui, eu achei. Essa vermelhinha tá mais ou menos. Ó. Essa que eu peguei, minha gente. É muito. Como é que eu posso explicar? Muita azeda. Mas é bom. Ó, mostrar bem de outra bem de pertinho pra vocês verem. Ó, tem essa aqui também, ó. Ó. Tem outra lá em cima aqui, ó. Aqui, ó. Ó, tem aqui também, ó. Opa, não dá pra vocês ver direito.
Essa aqui tá mais ou menos. Ó, o pé lá. Essa aqui, ó. É, não tem muita folha nesse pé. Nesse outro. Só tem um pouco lá no fundo lá. É, deixa eu pegar outro aqui pra vocês verem. Pegar essa aqui, ó. Aqui as crianças adoram comer. Isso aqui, gente, a gente come. Deixa eu mostrar bem direitinho pra vocês verem. Deixa eu fixar aqui pra vocês, ó. Tá vendo? É muito bom, né, gente? Muito bom mesmo. Parece ser uma lagarta. Sei lá como é que fala, mas não é não, tá vendo, gente? Esse é um exemplo mesmo. Ó. Olha isso. Vou pegar mais um aqui e já volto. Pera aí. Olha aí, minha gente, ó. Peguei quatro aqui, ó. Essas estão assim, tão muito vermelho, mas é bom também. Essa aqui, ó, tá quase ficando preta ela, ó. Ué, tá quase ficando preta ela. Então, minha gente, o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se gostar, deixa o gostei, se inscreva no canal, que não é inscrito ainda. Compartilha. É, ative as notificações. Tá bom? Comenta aí o que que vocês acharam. Aí na cidade de vocês, perto pra quem mora em roça, né? Em sítio. Tem o pé aí no sítio de vocês? Ou não? Me responda aí nos comentários. Tá bom? É muito bom, minha gente, isso aqui. Bom demais. Tem umas bem vermelhinhas, só que as vermelhinhas mesmo escuras só tem lá em cima. E lá em cima eu não alcanço. Então, minha gente, fica com Deus. Até o próximo vídeo, assim Deus permitir. Tá bom? Ótima semana a todos. Que Deus abençoe grandemente nossa semana. Tá bom? Até o próximo vídeo. Tchau. Vou mostrar mais um pouquinho. Vocês já comeram, minha gente, amora? Ou nunca comeram? Muito bom, viu, minha gente? Eu indico pra vocês comer. Plantar e comer. Vocês que moram em roça, se tiver, aproveitam pra comer. Muito bom.